Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Gestão de Pessoas, programa semanal de entrevistas da ForSales em parceria com o Engage, que traz toda semana alguns dos principais executivos de RH do Brasil para compartilhar cases e boas práticas de gestão de pessoas. Nessa 41ª edição, nós vamos falar sobre o case BRF de transformação digital no RH. Para quem não conhece tão bem a BRF, trata-se de uma das maiores empresas de alimento do mundo e uma das maiores empregadoras do Brasil. O nosso convidado hoje para isso é o Roberto Chalabi, Global Head de Talent Acquisition e HR Digital Transformation da BRF. E para quem está vendo o programa pela primeira vez, ele é dividido em duas partes. A primeira são perguntas pautadas para a gente trabalhar o evento de uma forma problematizada. E com isso gerar o máximo de valor prático para quem está acompanhando o programa. Nessa primeira parte, a gente vai começar conhecendo rapidamente o Chalab e a BRF. Em seguida, o Chalab vai dar um pano de fundo sobre transformação digital. Em seguida, falaremos sobre o case BRF de transformação digital, destrinchando bem os detalhes de execução, acertos e erros. E ao final, dicas práticas dele sobre o tema. Na segunda parte, de meia hora, vocês vão ser convidados a colocar as perguntas de vocês ali no chat ao longo do evento, e nesse momento a gente vai perguntar elas ao Chalab. Essa segunda parte comporta geralmente umas 15 a 20 perguntas. As perguntas são feitas em ordem de chegada, portanto, à medida que elas vão chegando, a gente vai priorizando as primeiras. Esse é um programa semanal da ForSales, distribuído aqui no YouTube da empresa e também nas principais plataformas de podcast, né, o Spotify, Deezer, Apple Podcast, Google Podcast. Então, já deixo convite para quem prefere YouTube, seguir a ForSales aqui no YouTube, para quem prefere podcast, encontrar-nos nas listas, ou provavelmente já estarão ouvindo, ou seguir as listas da ForSales nas plataformas. Sem mais demoras, eu queria, Chalab, te dar muitíssimas boas-vindas aqui ao programa e te falar que é um prazer estar te recebendo aqui. Um grande prazer, Rodrigo. Obrigado a todos que podem participar hoje e parabéns para a ForSales pela iniciativa de ampliar conhecimento e compartilhar boas práticas entre os interessados em temas de RH. Maravilha, meu caro. Para começar, eu queria te pedir para você contar um pouquinho mais sobre você e sobre a BRF, para a gente ter um pano de fundo para a nossa conversa. Perfeito. BRF, uma das maiores empresas de alimentos do mundo, como você bem mencionou, maior exportadora global de frango, presente em 130 países, donas de marcas icônicas e muito amadas, Sadia, Perdigão, Qualy, entre tantas outras. Somos mais de 90 mil colaboradores no mundo, somos 92 nacionalidades, 29 idiomas falados, mais de 250 mil clientes diretos e rapidamente expandindo aí na medida que a gente está cada vez próximo, né, no B2C, e temos aí 13% de participação do comércio global de aves, 37 unidades produtoras no Brasil e no exterior, não só aqui, né, 32 no Brasil, mas temos na Turquia, na Malásia, Emirados Árabes e recentemente anunciamos a compra, a aquisição de uma outra na Arábia Saudita e também temos planos aí bastante agressivos e para crescer e, na verdade, triplicar de tamanho até 2030. Então, são planos realmente ambiciosos que essa grande companhia brasileira, essa multinacional brasileira tem, no mundo de alimentos. Muito bacana, muito bacana. Realmente um ícone nacional, né? Uma empresa super relevante para a economia brasileira, inclusive, né? Muito bacana mesmo. Chalab, agora vamos entrando no primeiro bloco de perguntas sobre a pauta, que é a transformação digital. Eu queria começar fazendo uma breve reflexão, fizesse uma breve reflexão sobre o que é de fato essa transformação, qual que é o contexto de surgimento dessa necessidade e o que ela representa efetivamente para as empresas, como a de vocês, dessa proporção, dessa magnitude.
A transformação digital, acho que explicando de maneira muito simples, a gente pode trazer complexidade, falar de tecnologia, seja de inteligência artificial ou RPA, que é Robotic Process Automation, isso são todos os meios, né? Mas, na verdade, a digitalização, pelo menos explicando para o leigo, e ela tem, ela está conectada com o sucesso do nosso negócio. Ela precisa, o RH precisa ser esse catalisador para viabilizar o sucesso do negócio de qualquer companhia. Então, quando a gente fala do... E isso não é exclusivo da BRF, mas os nossos talentos são o nosso maior ativo. Não adianta ter frango, ave, suíno, a gente não tem ninguém nas plantas, se não tem ninguém para operar toda essa cadeia que a gente fala que é viva, longa e complexo. E o que a gente sentiu era uma necessidade de rapidamente colocar a BRF literalmente... acelerar o crescimento dela, mas também olhar para o RH de uma forma muito mais estratégica. Como a gente consegue gerenciar 90 mil colaboradores, extrair o máximo e ajudar a se tornar uma organização de alta performance. Isso é de maneira muito simples. Então, transformação digital é nada mais do que aproveitar as tecnologias para cuidar da nossa gente e ajudar o nosso negócio a ser bem-sucedido. Maravilha, maravilha. Ainda sobre pano de fundo, você acredita que as empresas brasileiras, em geral, e não falando só de BRF, estão conseguindo executar bem esse desafio de transformação digital, até pensando nessa competitividade global cada vez maior que a gente vê, né? Penso que eu não posso falar por outras empresas brasileiras, obviamente a gente troca bastante figurinha com outros colegas em importantes companhias, também nacionais ou que tem presença no exterior, e o que eu posso dizer é que realmente o que a BRF fez é algo bastante singular, e ao mesmo tempo você tem outras companhias que de alguma maneira já embarcaram ou estão embarcando. A pandemia forçou todos nós a repensar a forma como gerenciamos nossa força de trabalho, como cuidamos da nossa gente, e as pessoas eventualmente priorizaram uma ou outra disciplina ou especialidade de RH para focar nisso, dependendo dos seus diferentes problemas. Mas creio que hoje, com até de softwares que hoje estão na nuvem e que permitem aí um ingresso rápido por parte das companhias, tudo isso está sendo facilitado e está permitindo que empresas não só de grande porte, que por vezes possuem bastante complexidade, mas empresas menores de também embarcar nessa jornada, se conectarem aos seus colaboradores, mas também aos seus clientes, né? Abrindo o comércio digital. Então, de alguma maneira, todo mundo embarcou na transformação digital. Até os nossos pais aí, que eventualmente eram alheios a esse mundo, começaram a pedir comida em casa e de alguma forma, se conectando com esse meio digital. Muito interessante, né? Até fazendo uma reflexão rápida aqui sobre esse ponto que você trouxe, enquanto você falava, fiquei pensando se esse processo de pandemia não nivelou um pouco mais esse elemento de transformação digital, exatamente nesse contexto que você trouxe, de ter a necessidade de usar recursos de aplicativo, de entrega, de mobilidade, coisas dessa natureza, né? Então, aí, claro, foge um pouco da pauta, só fazendo um parênteses e já fechando o parênteses, mas... Super não sei interessante. Se... Não, eu acho, eu acredito que pode ter nivelado para alguns e, de repente, forçado muitos a embarcar ao mesmo tempo. Dito isso, acho que as empresas que planejaram, que saíram na frente, que possuem ambientes complexos, que realmente já estavam adiantados nessa lição de casa de mapear todo o processo, qual é toda essa cadeia, e partiram para acelerar a implementação, essas podem ser que realmente tiveram uma vantagem competitiva frente a outros que agora estão fazendo isso. Uma coisa é você adotar um software ou, né, toda uma plataforma standard, sem nenhuma modificação. E a gente sabe da dificuldade de fazer isso com grandes empresas. Então, acho que nesse sentido, quem teve que correr atrás do prejuízo pode estar um pouco defasado, mas interessante o ponto. Muito bacana, faz sentido. Agora indo para a parte prática da transformação, né? Na tua visão, quais são os principais pontos que devem ser levados em consideração por uma empresa antes de iniciar esse processo de transformação? Eu acho que eu toquei nisso no início, e é fundamental que o RH não entre nessa conversa sem a
conhecimento do negócio e sem que a gente mostre retorno de investimento para o negócio. A gente está falando de cuidar das nossas pessoas que cuidam dos nossos negócios. Então, é entender um pouquinho as dores de cada empresa e, de repente, até como uma dica futura de como você começa pequeno e pensa na arquitetura para que você, literalmente, crie uma plataforma, uma base que seja, literalmente, um Lego, onde você ataca problemas de negócio e, de forma modular, consiga evoluir nessa jornada digital, porque, literalmente, é uma jornada. Apesar de a gente ter feito muita coisa em 2020 e continua fazendo em 2021, essa jornada não acaba. Tecnologias se tornam obsoletas, novos problemas de negócios surgem e cada vez mais a gente começa a entrar até de integrar dados operacionais que eventualmente as plataformas nos permitem a coletar de forma melhor com dados de experiência, que também são fundamentais. E aí a junção desses dois é uma evolução contínua. Os nossos colaboradores hoje estão engajados, amanhã não estão. Né? Ele está feliz com todo o seu pacote de benefícios, mas não eventualmente com a sua remuneração. Então, acho que é como utilizar todos esses dados que surgem para monitorar, ouvir constantemente. Muito bacana. Você fez um gancho perfeito com a minha próxima pergunta. Você trouxe uma pincelada de benefícios tangíveis para o RH em relação à execução da transformação. E aí que vem minha pergunta, né? Eu queria, na tua opinião, quais são os subsistemas que mais se beneficiam da transformação digital? E de que maneira, efetivamente? Você já deu alguns exemplos, mas se fosse destacar alguns subsistemas, qual que você diria que são os principais beneficiados? Perfeito. Acho que todo subsistema tem seus próprios benefícios, e aí depende do tamanho da companhia, dos seus desafios, para a gente falar qual se beneficia mais ou menos. Mas eu acho que eu passo rapidamente. Eu acho que em recrutamento isso está claro, de como a gente facilita, né, dá visibilidade de todas as oportunidades que existem na empresa, isso não só externamente, como também interno. Então, ter esse opportunity marketplace dentro de casa, onde também os colaboradores que já estão ali na sua companhia possam ter acesso a oportunidades e continuarem crescendo. Isso é fundamental, não basta a gente recrutar bem, a gente depois tem que manter esses colaboradores continuamente aprendendo, se desenvolvendo, atingindo alta performance e, eventualmente, buscando esses objetivos profissionais. Então, acho que de recrutamento está dado esse ponto, além desse item de diversidade, que na medida que você não só tem um sistema que colete inscrições, mas também que complemente com avaliações psicométricas, você começa a tirar qualquer viés inconsciente e realmente oferece oportunidade a todos de forma bastante transparente. Então, eu acho que realmente acredito que esse é um elemento fundamental, o ponto de partida que permite todos acharem que e realmente entenderem que existe essa meritocracia. E aí você pode passar por a parte de onboarding digital para mais rapidamente conectar os seus novos colaboradores com a cultura da sua empresa, com o que ele precisa aprender naquela posição para se tornar mais produtivo rapidamente. Se a gente conseguir reduzir o tempo que leva para essa pessoa se tornar produtiva, isso é um ROI direto caixa para uma determinada área ou para uma companhia. E por aí vai. Como essa pessoa também tem visibilidade das trilhas de carreira, sabe exatamente o que vai ser necessário para ele chegar naquela tão sonhada posição que ele almeja. Então, começa a fazer seus cursos, literalmente, eu acho que toma as rédeas do seu próprio autodesenvolvimento. E aí você já entra numa outra parte, que é um LMS ou um LXP, toda a parte de aprendizagem, que também está disponível. Então, como democratizar esse aprendizado e colocar na mão? No caso da BRF, acho que tem coisas muito interessantes que a gente está querendo fazer, já começa a engatinhar, mas literalmente de fazer a inclusão digital de toda a nossa força de trabalho, inclusive esses operadores, esses trabalhadores operacionais que estão nas nossas unidades produtivas ou no campo, como dar acesso aos promotores para que eles possam baixar cursos, se especializarem, se conectarem com mais clientes. Então, são N exemplos que eu acho que na área de aprendizagem e nesse mundo tão acelerado, onde o conhecimento se transforma a todo momento, o que a gente precisa é de microlearning. As pessoas, sim, fazem MBAs e buscam executive education, mas muita coisa está acontecendo numa velocidade onde não é a faculdade que te ensinou 4 anos atrás que vai determinar se você vai ou não ser bem-sucedido. Acho que isso tem até movimentos nos Estados Unidos de companhias removendo a exigência
de formação superior e olhando para a competência, dali que a agilidade de aprendizagem se torna muito importante e tem todo claro se você tem a plataforma digital adequada e as pessoas aprendem o que elas, né, em linha com as suas ambições, elas obviamente se dedicam mais e vão chegar mais rápido. Então, acho que nessa parte de learning. E depois, como reconhecer essas pessoas com base, né, em toda a avaliação de performance, ter sistemas para garantir que os diferentes gestores estão sim fazendo esse checkpoint regular, seja ele semestral ou anual, de uma forma adequada, nivelar como as pessoas são avaliadas, que tipo de feedback elas recebem, como que esse feedback é imputado em sistema e é que a gente possa trazer, inclusive, recomendações para eles desenvolverem nas áreas onde eles possuem oportunidades. E tudo isso amarra com compensation, porque todo mundo, altos performadores, querem meritocracia, querem novas oportunidades e querem ser reconhecidos. E isso envolve também toda a parte de remuneração, seja ela fixa ou variável. Ter tudo isso e fazer essas conexões ajuda a gente também a ter mais uma equiparação salarial mais justa para quem melhor contribui. Então, se eu tenho um queijo, eu vou distribuir entre 100 de forma de irmanamente, todo mundo vai ficar infeliz. Agora, se as 20 pessoas que ajudaram a fazer aquele queijo recebem 80% do bolo ou qualquer outro número e os demais parecido com a sua contribuição, eu acho que a gente começa a incentivar também os comportamentos corretos. Então, acho que, né, eu passei ali por quase todos os subsistemas, não sei se faltou alguma coisa que você vê aqui, e tudo isso eu acho que conectado. Analytics, Employee Experience, onde todos nós, como colaboradores ou como consumidores, queremos uma boa experiência. Então, a gente não pode, a gente está em 2021, a gente não pode ir para o ano 2000 quando a gente ingressa na companhia. Isso tem que ser simples, tem que ser mobile first, e tem que cada vez iterar e melhorar como os produtos que a gente consome também estão fazendo nesse mundo digital. Você sabe que é muito, muito curioso você estar falando isso, que hoje de manhã mesmo eu estava conversando com uma pessoa jovem da empresa, muito talentosa, da For Sales, né, muito talentosa, falando exatamente sobre o gap que existe entre o que é ensinado nas universidades e o que é feito dentro das empresas, né, a dificuldade que existe de casar. Está up to date, né? as práticas mais avançadas estarem dentro das universidades. É engraçado que ela se formou em uma das melhores universidades do Paraná e ela estava me contando que quando ela saiu da faculdade ela teve um choque tremendo de entrar na empresa e a maioria dos termos que estavam se falando nas empresas, canvas, ela entrou numa startup, a maioria dos conceitos que estavam sendo usados na startup, ela não tinha nem ouvido falar nos corredores da universidade ou na sala de aula, né? E aí também entra essa questão da transformação digital. Ela é um processo também, não só prático, mas também de cultural, né? De reeducar a mentalidade, a forma da pessoa ver a educação dela. Tem uma série de aspectos, né, esse tema, né, Shalab? Sem dúvida. Eu acho que é desaprender para aprender novamente. Então, esse conceito de ser um lifelong learner, um aprendiz contínuo, é fundamental. Mas ele também ajuda a nivelar, porque novas profissões estão surgindo, que não necessariamente exigem uma universidade ou um curso superior. Então, eu diria que, mais do que nunca, todos, né, que eventualmente ainda não possuem, de alguma forma, uma formação superior, eles podem ali fazer cursos rápidos que permitam que eles monetizem aquilo e cada vez mais possam investir no seu desenvolvimento profissional e pessoal. Maravilha. Ainda nesse tema, né, de transformação, você acredita, pensando que a transformação é uma agenda universal dentro da empresa, né? Ela diz respeito a todas as lideranças, de todas as áreas, porque é uma pauta transversal, né? Ela cria uma pressão de eficiência, de adaptação em todos os aspectos do negócio. Levando em conta isso, podemos entender que o RH é um dos agentes da transformação, né? Não necessariamente o principal. E aí que vem minha pergunta, eu queria que você desse tua opinião se o RH no processo de transformação digital,
ele é um embaixador ou ele é um general, no bom sentido? Ele é o líder do processo. Como é que você vê? Ele é um influenciador? Ele é um criador de conceito? Um embaixador? Ou ele é um líder efetivo da agenda e a pessoa número um que precisa carregar essa problemática e fazê-la funcionar? Qual que é a tua visão sobre o papel do RH? Eu acho que um RH estratégico pode, sim, liderar essa transformação digital e liderar, por exemplo, dentro da sua própria casa, com seus próprios processos, né, ao invés de só apontar os problemas com os dos clientes. Mas eu acho que é uma jornada onde todo mundo dá a mão. E, eventualmente, o sucesso do RH, a forma como ele propicia que as pessoas alocadas ao negócio estão, de alguma forma, desempenhando melhor, isso também dá um gás adicional para outras iniciativas. Então, acho que nesse caso aqui da BRF, o nosso vice-presidente mundial de RH também é de TI e já vem de uma companhia de tech de muitos anos, tem essa visão estratégica, provavelmente foi esse general, essa pessoa que reforçou ainda mais a necessidade da BRF acelerar essa jornada. Então, pode ser que a gente saiu um pouco na frente, que não significa que as outras áreas não aceleraram. Então, a gente tem casos ali e hoje isso está super disseminado por toda a nossa cadeia, desde indústria 4.0, unidades produtivas cada vez mais efetivas, uso de inteligência artificial na compra de grãos para ganhar competitividade e prever um mercado volátil de commodities, que é super importante para o nosso negócio, dentro da área de vendas também, como a gente se conecta mais próximo com os nossos clientes. Tem tantos exemplos em todas as áreas, suprimento mais inteligente. De verdade, todo mundo abraçou essa jornada. Então, eu vejo ali que, de repente, é como esse mundo agile, que você, em determinado task, pode ser o general, e em determinado task, você vai ser um participante. Então, os líderes desses squads podem mudar ao longo do caminho, e o RH sempre suportando e, de alguma maneira, ajudando a melhor integrar toda essa cadeia. Muito bacana, muito bacana, faz todo sentido. Agora, entrando no case BRF em si, né? Conta um pouquinho para nós do contexto do RH da BRF antes desse processo de transformação digital. Eu ingressei na BRF em junho de 2018, ainda encontrávamos um RH bastante, diria, analógico, sem módulos de recrutamento, carreira e desenvolvimento. Tínhamos, sim, na época já uma plataforma de learning, mas era basicamente a única, juntamente com o System of Record, o nosso Employee Central, que retinha todas as informações dos nossos colaboradores. A gente recentemente tinha passado por uma implementação. Então, a minha chegada também significou a criação dessa função de um HR Transformation Leader dentro da companhia e, literalmente, começar do zero, interagir com os meus pares, donos dessas áreas de subsistema, seja aprendizagem, remuneração, gestão de talentos, entender as necessidades e, obviamente, falando com o mercado ali de provedores, de soluções para a gestão de capital humano, entendendo o que fazia melhor sentido para a nossa companhia, envolvendo TI, o time de suprimentos, até chegarmos na vencedora, que possuía todos os atributos, e entender melhor qual era nosso plano de implementação. Então, isso daí é que a gente realmente começou a fazer, por isso, entendendo esse valor agregado e as necessidades que a gente possui, para depois colocar em meados de 2019 toda essa prática ali, depois de contrato fechado, implementador também selecionado, aí sim trabalhando com as diferentes áreas especialistas, cada um com um process owner, juntamente com o TI e todo esse time de transformação, para ajudá-los na configuração e implementação desses módulos. Maravilha. E se fosse definir a principal problemática que criou essa nova linha de atuação, essa vertical de transformação digital do RH. Qual que seria a grande pauta que gerou essa necessidade? Acho que é cuidar da nossa gente. 2018 foi um ano difícil para a companhia, estávamos passando por um momento turbulento, tínhamos um turnover bastante alto, sabíamos que precisávamos começar do lado de RH em cuidar melhor das pessoas, identificar os nossos talentos, evitar, eventualmente, gaps
em processos sucessórios. Essa é uma cadeia, como a gente fala, viva, longa e complexa. O mundo agro não é simples e muita coisa não é ensinada em universidade, como garantir a continuidade dos nossos negócios. Então, acho que vem de um pragmatismo e de, ainda que vários outros possam ser mencionados, a gente sabe que precisava dar aquele primeiro passo e de realmente avançar aí pro 21st century, de ter essa solução em estado da arte, cuidar melhor das nossas pessoas. Acho que é uma problemática bastante simples ali, se for olhar, mas que tem muitas ramificações complexas, e é isso que a gente tentou trazer dentro dessa jornada. Muito bacana, muito bacana. Agora, falando de implementações nesse case, né? A gente já entendeu o contexto que gerou a necessidade, né? Você falou um pouco dessa transição, do porquê, e agora falando das implementações, quais foram, se você pudesse destacar três grandes implementações que foram os pilares desse projeto, quais você traria aqui para nós? Acho que a primeira que eu diria que foi, não é uma implementação, porque acho que ao final dessa implementação em 2020, a gente fez uma coisa muito legal, que foi fazer a inclusão digital de aproximadamente 70 mil colaboradores. Temos quase esse número de colaboradores aqui no Brasil, trabalhando nas nossas unidades produtivas, no campo, que não tem acesso a computador e sequer tem um e-mail da BRF. Se utilizavam dos RHs locais em unidades produtivas para solicitar, eventualmente, né, a inclusão de um novo beneficiário. A gente fez muita coisa para chegar essas pessoas, para que elas pudessem consumir serviços de RH. Então, acho que esse foi um grande benefício, super relevante, e da qual eu tenho muito orgulho. Mas eu acho que quando a gente fala de implementação, eu volto para aquele conceito que a gente falou de ser modular, de a gente foi implementando itens que, a todo momento, iam compondo toda essa jornada integrada para digitalizar o nosso RH. Então, implementamos o módulo de remuneração, já passando por um ciclo no início de 2020, de forma completamente automatizada. Imagina gerenciar um budget de remuneração variável de uma companhia do porte da BRF, fazendo isso tudo via planilha, né? As BPs, acho que sofrendo muito, o time de remuneração, um vai e vem, e a gente fazendo isso digitalmente permitiu aos nossos executivos essa visibilidade real-time de como estava toda essa distribuição. Seguimos com carreira e desenvolvimento e sucessão, são dois módulos distintos, mas como mapear sucessores, e a gente está falando aqui primeiro dos sucessores executivos em cargos de diretoria e acima da companhia, ter esse mapa muito bem definido para que nenhuma posição estratégica estivesse descoberta, facilitando como isso era levantado, mas também focando em discussões com os nossos líderes sobre quem estava ou não estava preparado e como a gente ajudava, eventualmente, esses sucessores a acelerarem essa prontidão. Mesma coisa para carreira e desenvolvimento. Tínhamos um módulo de avaliação, mas também a gente falava que o módulo era pouco utilizado. Então, como trazer esse módulo já dentro desse novo ambiente, conectado com tudo que a gente estava fazendo, de uma maneira muito mais friendly, permitindo aí a inclusão de PDIs, planos de desenvolvimento individual. E aí, culminando o que a gente falou, com um módulo de recrutamento, foi certamente o mais complexo, imagina fazer isso, e tudo que eu estou falando aqui é global, né? Então, mais de 25 países, 5 idiomas, em turco, inglês, árabe, português e espanhol. Então, realmente um super, super complexo e fazendo um rollout Big Bang para o mundo inteiro de uma única vez. Exceção aí a Turquia, que tem aí suas complexidades, mas, no geral, fazia o rollout para o mundo inteiro com relação a isso. E agora, no final de 2020, o que a gente também implementou em complemento a todos esses subsistemas, toda a parte de rotinas de RH, né? Desde a inclusão de um beneficiário, carteirinha de saúde, seja lá o que o colaborador precisar, ele hoje tem isso à palma da mão dele, inclusive via WhatsApp, através de uma assistente cognitiva virtual. Se ela não consegue te entregar isso na hora, e ela faz muitas coisas já automaticamente, já busca no sistema, gera um PDF do seu Orderit, ou seja lá o que você precisar, o que ela não consegue fazer, ela já abre um chamado, tem um transbordo humano, e o nosso time de serviços compartilhados, nosso centro de serviços compartilhados que fica em Itajaí, assume essa transação e entrega o solicitado para o nosso colaborador. Trocamos 130 totens nas nossas unidades, né, oferecendo serviços, né, seja espelho de ponto ou folha de pagamento, todas essas necessidades que os nossos colaboradores ali nas pontas precisavam
de forma rápida e até impressa. Isso eles têm através de terminais digitais completamente novos. Então, muita coisa bacana. Mais de três, eu fui ali, acho que listando algumas, mas foi um trabalho sensacional. E o mais importante de tudo é que a arquitetura disso é escalável. Então, novos serviços são necessários. Como que a gente cria esse fluxo digital e faz o release de forma muito rápida, aí, já com a ajuda de um time de TI sensacional que a gente tem aqui nessa companhia. Muito legal, muito legal. O que me chamou a atenção nessas implementações foi, sobretudo, a primeira, né? Porque eu não tinha parado para pensar no tamanho da complexidade dessa operação. 70 mil pessoas, uma contingente alto na operação fabril, ou seja, pessoas que estão mais descoladas dessa inclusão digital. Eu queria que, se possível, Shalab, que você detalhasse um pouco de quais foram as principais iniciativas dentro desse movimento de inclusão da base da pirâmide mesmo, quais foram as iniciativas que mais deram certo nessa primeira vertical, que certamente é um desafio que a maioria das empresas grandes enfrentam. Perfeito. Acho que um elemento fundamental, e a gente tem que olhar para esses colaboradores como consumidores, como clientes. Então, é encontrar o cliente no ambiente onde ele prefere ser encontrado. E a gente sabe que toda a nossa população, especialmente aqui no Brasil, utiliza o WhatsApp. Então, a pessoa pode não ter, às vezes, até a formação incompleta do ensino fundamental, mas ele usa o WhatsApp. Então, como que a gente chegava no WhatsApp, até de terminais que tem aí um user experience, uma interface bastante amigável, né? Com letras grandes, né? Folha de pagamento, digite o mês, coisa muito simples para ele facilitar a adoção digital. Então, acho que a gente começou pelos terminais digitais, começou isso se expandindo e, aos poucos, a gente foi adicionando esses novos serviços. E pensando sempre nessa experiência, trazendo colaboradores para também nos darem comentários sobre a usabilidade, garantir que os campos que a gente estava criando ou exigindo realmente eram necessários e não poderiam ser buscados em outros subsistemas de RH. Então, acho que isso é super importante para me perguntar toda vez no meu telefone para que se isso daqui eu já te entreguei, né? Então, acho que ter esse cuidado é super importante para uma adoção. E esse processo de gestão de mudança acaba ficando mais fácil. Então, obviamente, teve aí depois vídeos explicativos rápidos, CADs via WhatsApp, vídeos passando no Totem, toda uma comunicação para o nosso time de RH, possibilitando que eles fossem treinados também e pudessem suportar os novos colaboradores que inicialmente possam até ter uma aversão ao digital, né? Falar, não, eu não sei, eu quero voltar aqui, eu não te atendo, então dessa primeira vez eu vou te atender, eu vou te mostrar, e eu te mostro como é simples, porque depois que você se logou, tudo fica mais fácil, tem os grandes blocos, seja benefício, remuneração, saúde, segurança, todos os diferentes serviços de RH de uma forma intuitiva disponibilizada. E a gente conectou uma coisa que parece simples, a nossa barra de busca conectada com esse chatbot cognitivo, o nosso chatbot cognitivo de RH é a Flor. Então, a Flor pode te ajudar, você não precisa nem navegar o site, pergunta alguma coisa, a Flor já auto-preenche, se não é aquilo, você já abre e já vai com o transbordo humano também. Então, é literalmente user experience na veia para facilitar tudo isso. E, claro, entender, acho que uma conversa honesta e transparente, que nem tudo nasce perfeito da primeira vez. A gente tentou ser perfeito, mas teve várias recomendações e a gente está aqui com uma lista, um backlog, sempre priorizando melhorias a todo momento, seja... Pô, eu preciso assinar o meu recibo de férias e entregar no RH local? Não, negativo. A gente já está implementando agora o recibo eletrônico de férias. Todos os nossos contratos estão sendo migrados. Aí a gente está também criando uma plataforma de admissão digital, proprietária da BRF, exclusiva para o nosso ambiente, que já conecta toda essa parte de admissão digital, mas também já dá elementos da nossa cultura, treinamentos de saúde e segurança, que são super relevantes, e a nossa prioridade é sempre manter os nossos colaboradores seguros, né? Voltando para casa, são e salvos inteiros, da mesma forma que ingressaram na companhia. Então, acho que tudo se conecta. No final, ele vê que o cuidado é genuíno, é com ele, não é só com a eficiência, que naturalmente tem que acontecer, porque, né, essa conta tem que fechar. Mas isso feito da forma adequada, eu acho que a adesão... E o brasileiro é um povo resiliente, que se adapta, seja novas moedas, planos. Acho que ao longo da nossa história a gente teve que fazer isso, não é diferente com o digital. Muito legal, achei muito bacana ter o resumo ali de que encarar o colaborador como cliente nesse processo, né? Eu acho que resume tudo que você colocou aqui.
no sentido de priorizar a experiência que ele quer receber, da forma que ele quer receber a transformação, né? Porque geralmente quando a gente quer implementar uma mudança, muitas vezes a gente olha de dentro para fora, né? Do jeito que a gente acha que tem que fazer. Eu achei muito curioso, fez muito sentido esse processo inverso de, peraí, como que a pessoa quer receber isso, né? Essa transformação, né? Então, fez todo sentido. Ainda nessa questão, né, como que vocês mensuram os resultados dessa jornada de transformação? Acho que tem vários KPIs, a gente pode falar módulo a módulo, você pode falar de recrutamento só, imagina estar no papel, nesse mundo de hoje, com tudo que a gente enfrentou em 2020, quantos milhares de currículos não teriam chegado à BRF e a gente nem saberia dessas pessoas, gera uma má experiência, as pessoas acabam falando de forma negativa sobre qualquer empresa que não faz esse retorno adequado, não cuida da experiência do candidato. Então, a gente também não selecionaria os melhores talentos. Sabemos da vida da recrutadora que é complicado, geralmente está trabalhando com um número grande de vagas e eventualmente, ela não está procurando ou vai triar os 500 que se inscreveram à vaga. Então, poder oferecer isso, inclusive, para os nossos colaboradores de RH que estão nessa linha de frente, ajuda o nosso negócio a filtrar os melhores talentos, a dar transparência para os candidatos que, muitas vezes, né, pedem seus empregos, estão aí ansiosos para receber uma notícia que para você não é prioridade, para ele está sendo, ele está fazendo um refresh na caixa de entrada a cada 5 minutos para ver se vem aquela resposta, uma chamada. Então, acho que isso daí foi fundamental. A gente teve aí números gigantescos, milhões e milhões de acesso à nossa página de talentos. São a última vez que eu vi aí, já fazem uns 3 meses, no começo do ano, já tinha mais de 250 mil colaboradores, candidatos que tinham se inscrito ao nosso banco de dados. Atenção à LGPD, se você olhar, então, ao mesmo tempo que eles se inscrevem, quando que eles não quiserem mais fazer parte do nosso banco de talentos, com um clique ele sai e a gente devolve uma confirmação que os seus dados foram removidos. Então, acho que inúmeros KPIs, você fala de sucessão, de melhor mapeamento de sucessores, de conseguir dar continuidade num plano estratégico para o desenvolvimento dessas pessoas. Então, acho que N formas, né? E eu te dou um exemplo simples ali, a gente tinha em média na Flor, no nosso assistente cognitivo, já tinha ela algum tempo antes, sem todos esses features ou novas funcionalidades, ela fazia em média 14 mil atendimentos por mês. No mês passado, ela fez 82 mil atendimentos. Então, para você ver o salto gigantesco, quando novos serviços chegam, de fato, eles são consumidos. Deixando o nosso RH nas pontas mais estratégico também, podendo cuidar das pessoas, olhar para temas de segurança ou outros que são super relevantes para a nossa companhia. Então, eu diria que a gente está numa segunda fase, sim, adotando novos serviços, mas também gerando maior maturidade. Tem um perfil do colaborador, né? A gente chama aqui o employee profile, por que eu vou ficar pedindo currículo? Então, entrou na companhia, eu sei sobre você, como que você vai complementando isso ao longo do tempo, como que eu sei também o que você está estudando, no que você está se desenvolvendo, para amanhã poder me valer de tecnologia para eventualmente fazer match com possíveis oportunidades no futuro. Então, também estamos ganhando adesão e a confiança dos nossos colaboradores. Por que eu vou dar meu dado se o meu dado não está me gerando nenhum benefício próprio? Então, na medida que você mostra tudo isso, o RH tem essa transparência e tem essa liberdade de poder pedir dados para os nossos colaboradores, porque a gente quer ajudar ele a se desenvolver e a mais rapidamente buscar seus objetivos profissionais. Então, acho que são inúmeros KPIs, eu acho que eu toquei em alguns importantes. E aí, de novo, tem algum fundamental? Pode ser de falar, opa, meu processo de recrutamento ficou 5% mais rápido, meu turnover certamente reduziu, mas não é só por causa do digital, é porque a gente consegue entregar melhores talentos, a companhia, de forma geral, né, entrega melhores resultados e a gente cuida das nossas pessoas ao longo do caminho. Então, são N aí KPIs que a gente pode cruzar e falar, está dando certo, está funcionando. Muito legal, muito bacana. Falando do processo de geração de resultado, né? BRF, uma empresa gigantesca, a transformação digital é um processo cadenciado, alguma coisa acontece, gera resultado no curto, outras no médio, outras no longo. Eu quero que você falasse um pouco dessa temática de geração de resultados, né? Como que foi essa curva de resultado para vocês? Muita coisa acontece mais no curto prazo, mais no médio, mais no longo. Como é que vocês enxergam
os frutos da transformação digital? Acho que ele é um contínuo. Você tem que ter resultados a curto, médio e longo prazo. Então, acho que esse do recrutamento, eu falei, é a curto prazo. Você já consegue ter, de fato, uma melhor experiência com os nossos candidatos. E depois é uma continuação. As pessoas ficam mais tempo, você começa a fechar cadeira de sucessores, faz uma melhor gestão de conhecimento, gera maior engajamento nas nossas pesquisas, seja de polls ou dos surveys. Que existem na companhia, o business vai melhor, então resultados de negócio são super importantes para reforçar toda essa jornada. Então, acho que é uma coisa sustenta a outra. Eu acho que tem sim esse passo de fé que você dá, que você não tem todas as informações ou o número na ponta. Quando a gente foi fazer uma transição, a gente sabia que a gente queria sim, né, gerar uma eficiência de X pessoas e sabia que isso era muito factível. E em outras, a gente sabia que queria implementar aquilo. Então, vamos encontrar maneiras de gerar o saving ou de fazer o investimento de uma outra forma. E o resultado certamente vem. Eu acho que se você está pensando no cliente, está pensando como isso se conecta a resultados de negócio, esses KPIs naturalmente começam a nascer. Você atrai talentos mais diversos, né? Então, acho que em pauta hoje, diversidade super importante. BRF como uma das maiores empregadoras do país, como você bem disse, o ano passado a gente fez mais de 26 mil contratações em meio ao Covid, pelo esse Brasil afora, não somente no eixo Rio-São Paulo, onde tipicamente você tem ali uma concentração de empresas, mas todos os estados do Brasil, em muitas unidades produtivas, longínquas, até que eu desconhecia anterior ao meu ingresso na companhia, seja no Mato Grosso, Lucas do Rio Verde, Rio Verde, Chapecó, Dourados, Nova Mutum, dois vizinhos, Francisco Beltrão, eu vou passando aqui e falo, eu não conheço algumas ou conheço todas, mas uma cultura super rica e é muito impactante tudo isso quando a gente consegue trazer esse impacto para a comunidade, né, para essas pessoas. Então, a gente está falando de inclusão digital, a gente fez a inclusão digital dessas pessoas, que, por vezes, a gente, em recrutamento, ouve essas histórias de pessoas que estavam, e aí você até se emociona, estavam dando ovo e farinha para os seus filhos há 2, 3 dias, há 5 dias, e esse emprego da BRF está ajudando a levar alimento para casa. Então, são coisas que te conectam e tem um poder muito grande quando você fala desse propósito nosso da BRF, de vida melhor, de produzir alimentos. É legal entregar tecnologia, é lindo você produzir o que for, seja automóvel, e nem todo mundo pode escolher. Mas quando você fala de alimentos que você dá para sua família, para os seus filhos, e que eventualmente está em toda a gôndola de supermercado do Brasil, isso conecta as pessoas de uma maneira muito profunda. Então, acho que é com esse tipo de carinho, cuidado, que a gente fez as coisas aqui, porque queria ver essa gigante novamente ocupar seu lugar de destaque nesse grande mundo de alimentos. O segmento de agro é o coração do Brasil, né? Não tem nem o que falar. Além desse papel social que você falou, no ano passado ele teve um papel extremamente amplo, né? Até para a questão de cotação do dólar, né? O que, se a gente não tivesse exportado tanto quanto exportou de commodity, tudo, o dólar tinha batido 8, 10, né? Então, é o centro, o país gravita em volta do agro cada vez mais, né? E é um ponto muito positivo. Minha próxima pergunta é sobre essa questão da transformação digital global, né? Sem esquecer que você, aqui na tua resposta anterior, você falou de várias cidades do Brasil que reforçam para nós que a gente vive num país que é um continente dentro de um país, né? Então, a gente tem uma diversidade cultural, assim, imensa aqui dentro. Mas mesmo considerando que é um MBA, o Brasil em si só, por sozinho, ele já é um MBA de diversidade cultural, tem algum desafio específico nessa questão global de transformação que você traria aqui para a mesa, em título de aprendizado e de experiência para compartilhar? Eu acho que o primeiro é empatia. Eu acho que o brasileiro tem isso de sobra, porque na maioria dos casos, ou em grandes corporações, a gente geralmente é
a geografia, né? É uma área subsidiária, o Brasil reporta para a América Latina, que reporta para os Estados Unidos ou que reporta para a Europa. E geralmente a gente não tem essa voz. Então é importante, como uma companhia multinacional, reconhecer isso e também dar espaço para esses nossos colegas de outras regiões poderem colaborar, sentirem parte, entregarem os seus requerimentos, a gente entender de fato as necessidades daquele país ou daquela região de uma forma mais profunda para desenhar uma solução adequada, porque senão vai ter esse pushback no momento do rollout, ou a gente pode até cometer pior ainda, né? Pode cometer uma gafe cultural que pode colocar a sua companhia em maus lençóis, se até dentro de uma página de marketing de talentos você está falando alguma coisa que vai contra alguma religião, a gente está falando do Oriente Médio, uma mescla de cultura, seja o islamismo ou outros. Então, acho que é ter essa percepção, a empatia e a inteligência cultural de envolvê-los no processo é fundamental, né? E, claro, a gente vivencia muitos casos em muitas multinacionais onde o brasileiro geralmente é a pessoa que não fala o inglês, né, com o melhor sotaque ou que tem desafios ali para se comunicar. Isso é uma barreira? Não tenha dúvida. Facilita você ser nativo? 100%. Mas fazer o tempo de ajudar essa pessoa a entender, então usar o seu inglês da forma que você tem, e ele também usar o seu inglês, que às vezes também não é nativo, para chegar a essa solução, é muito importante. Então, a gente criou sessões separadas para envolver o internacional e replicar muitas das discussões que a gente fazia aqui, estava liderando a iniciativa do Brasil, com muita gente brasileira, seja a implementadora, o nosso time de TI, mas eu acho que todo mundo depois parava, fazia essas sessões com o internacional, seja com Turquia ou com os nossos times na Ásia, no Oriente Médio, para garantir que eles estavam alinhados e sabendo do que viria pela frente. Então, acho que esse é uma primeira grande lição, né? Empatia e quando a gente fala de inclusão, né, eles falam ali de não só chamar para o baile, mas convidar para dançar. Então, a gente chamava, convidou para o baile e chamava para dançar também, para depois a solução não é minha, é nossa. Muito legal. Queria aproveitar e já agradecer as perguntas aqui da Patrícia Morim, do Germano, da Michele Ferreira e da Gleise Domingues. Já estamos quase no segundo bloco aqui do evento, então logo mais a gente já vai perguntar para o Shalab. Fechando, portanto, essa temática aqui do Case BRF, Shalab, eu queria fazer duas perguntas em uma, né? Primeiro, principais diferenças que você destacaria para o RH da BRF pré e pós fôlego da transformação digital? Pergunta um, né? E pergunta dois: quais foram os principais erros ou aprendizados oriundos dessas diferenças, desse processo de implantação? RHs pré e pós, eu diria que um RH muito mais estratégico, falando de forma sucinta. Então, como a gente coloca ou consegue consumir informações, dados relevantes que ajudem os nossos RHs, sejam eles locais, nas unidades produtivas ou no corporativo, a tomar melhores decisões, inclusive de investimento. Estamos tendo retorno sobre determinado curso, adesão, sim ou não, aonde buscar melhores talentos. Então, acho que RH estratégico define tudo isso, né? Permitindo que as pessoas também entreguem valor ou façam o que eles mais gostam de fazer, que é cuidar das pessoas, e não de resolver pepino do porquê que o processamento da folha não funcionou ou qualquer outro tema, porque a gente ainda não incluiu o beneficiário de um colaborador. Então, acho que o nosso RH como um todo beneficia, né? E a segunda que você falou, principais erros ou principais lições aprendidas. Eu acho que todo mundo se sente, às vezes pode até ser diria que é overwhelming, eu esqueci como isso chama em português. Às vezes é tanta coisa que você precisa pensar ao mesmo tempo, que se você tentar construir, né, a gente fala Roma não foi construído em um dia, então é não construir Roma em um dia. Começar de forma ágil, entregar um pouco de valor, ajudar o time a entender um pouco, trabalhar muito a gestão de mudança, eu acho que esse é um elemento fundamental. Então, esse não é um projeto de TI, não é um projeto de RH, é um projeto da companhia. Como a gente mantém os executivos informados, tantas outras pessoas que são influenciadores também informadas acerca do que está por vir, para que quando isso chegue, ele não vire uma novidade. Treinamento, né? Então, não só em webinars, mas para ser consumido em plataforma digital, anytime, anywhere, e intuitivo. Pense
pense simples. Acho que resolva problemas simples e o complexo você vai chegar lá quando essa jornada está um pouco mais estabelecida. Acho que esse não tem muito erro e se aplica a qualquer transformação que vocês estejam buscando. Muito bacana, muito bacana. Agora indo para dicas práticas, né? Você já antecipou várias aqui de uma forma extremamente assertiva. Mais alguma coisa que você destacaria de dica direta tua, de recomendação tua para quem está começando a implantar um processo de transformação digital? Acho que é busque formar times, e eu falo times na maneira bem ampla da palavra, de pessoas que têm isso também como um objetivo, querem contribuir, pessoas que são apaixonadas pelo tema e por ajudar outras pessoas a serem bem-sucedidas. Eu acho que quando você fala de transformação, seja ela do tipo que for, quando você deixa o ego de lado e pode ter discussões ricas, pode questionar um determinado produto ou determinada funcionalidade que não está funcionando bem e está todo mundo pensando no bem da companhia, no bem do colaborador, grandes coisas acontecem. Então, acho que a gente sobe junto e é proibido você perder sozinho. Eu realmente acredito muito nisso. Ter essa transparência, a gente vai se desafiar, mas o produto final é algo que depois vai dar muito orgulho para todos. Muito bacana, muito bacana. Agora, para fechar essa primeira parte, né? Quais livros, cursos, artigos e materiais que você considera essenciais para trabalhar melhor essa temática de hoje? Olha, você me pegou aqui. Eu não vou recomendar livro nem curso, porque no final das contas eu não sou o guru da transformação digital. Eu posso falar do que eu acompanho, eu estou toda hora tentando tanto ler sobre neurociência, sobre experiência do colaborador, sobre psicologia industrial organizacional. Então, são temas para os quais eu sou apaixonado, que me ajudam a entender melhor o ser humano e como a gente pode, juntos, transformar. Então, a gente pode estar falando de sistema hoje, mas a gente pode estar... transformação digital está intimamente ligada à transformação cultural. Então, junto com tudo isso que o Shalab estava fazendo, com um grande time, tinha por trás outros grandes colegas que estão ali trazendo toda uma... ou trabalhando toda a temática da nossa transformação cultural. Isso é super importante, né? De você poder abraçar isso, dos comportamentos que a gente quer ver na nossa liderança, eles são vistos por todos os líderes, de a gente ter uma forma BRF de ser, o que nos diferencia, como as pessoas olham e são cuidadas nessa companhia. Então, acho que sempre quando a gente fala de transformação digital, a nossa cultura, a sua cultura está pronta para receber tudo isso que vai vir, ou é mais um sistema que as pessoas têm que ir? E se for, está tudo bem, mas ela não é uma transformação digital. Então, tem esse componente cultural ali que é fundamental. Eu acho que a combinação disso, com certeza, catalisou e potencializou tudo que a gente vem entregando sobre ótica de ferramentas e plataformas digital. Uma coisa que me chamou a atenção foi esses elementos que você trouxe, a característica em comum entre eles, o elo, né? Você falou de neuromarketing, falou de psicologia organizacional, temas bastante, bastante transversais, né? E bastante conceituais, bastante estruturais. Você acha que o segredo da transformação está nessa abordagem, profundidade nos aspectos subjetivos das interações? Você acha que é um dos elementos chaves do processo, me parece? Para mim foi importante, e eu já trazia uma bagagem técnica ou de tecnologia, tendo trabalhado numa grande empresa de tecnologia por quase 14 anos. Então, conhecia um pouco de inteligência artificial, robotic process automation, fluxos digitais, trabalhei em grandes centros de serviço. Então, acho que tudo isso trouxe essa bagagem de você poder imaginar o que é possível. Então, acho que sem essa bagagem também, para quem está iniciando na transformação digital, fica muito, mas será que a gente pode? Versus, eu sei que pode, encontre solução. Então, acho que ter essa bagagem, pelo menos essa base
do que as tecnologias hoje podem fazer, né? E tem tantos fóruns ali, entender um pouco como gestão de capital humano se beneficia dessa tecnologia vai certamente ajudar, senão a gente tem uma série de boas ideias, mas também não ajuda os nossos times de TI ou de projeto a buscar de forma mais direcionada o que a gente está procurando. Fala, não, eu quero, né, um sistema que faça XPTO, que conecte com ABC, e aí sim você tem. Mas aí é trazer esses outros elementos para a mesa que, por vezes, são esquecidos e são super importantes. Faz todo sentido. Faz todo sentido essa complementariedade, né, de saber o que funciona, o que não funciona, o que dá para fazer, o que não dá, com esse embasamento profundo dos aspectos subjetivos do processo, né? Parece uma combinação poderosa, de fato, né? E experimentar, porque se você não conhece, né, eu acho que experimente. Os Estados Unidos fala drink your own champagne ou drink your own dog food, mas experimenta da comida. Como que eu posso fazer um teste aqui, né? E se alguém está te vendendo algo, é um trial de 3 meses, é de 6 meses, numa companhia pode, de pequeno ou médio, pode fazer sentido. Então, foge parcerias duradouras e de longo prazo com os seus provedores. Eu acho que essa não é uma venda de um carro usado onde você quer buscar pelo menor preço e ele tentando vender pelo maior preço. O sucesso vai vir para ambos e aquela companhia vai virar case de sucesso quando os dois forem bem-sucedidos. Então, acho que essa discussão, esse nível de transparência com os diferentes provedores do que é possível, do que é não possível, é fundamental. E aí, lembrando que no mundo da tecnologia, tudo é possível. Agora, tudo tem um preço. Então, você também coloca na ponta do lápis esse equilíbrio e chega no meio termo que faz sentido para ambas as companhias. Então, acho que essa parceria com os provedores também é fundamental. Muito bacana, muito bacana. Bom, agora vamos então para o segundo bloco, mas antes disso eu só queria convidar todos que estão ao vivo e para quem está ouvindo o programa a tempo do próximo, da próxima quinta-feira, convidar para o evento com a Camila Almeida, que é a diretora de RH da Azul Linhas Aéreas, uma das empresas mais admiradas do Brasil em termos de cultura, de atendimento, etc. Vai ser um evento incrível, que vai acontecer na próxima quinta, no mesmo horário. Então, já deixo o convite. A Cibele, da nossa área de conteúdo, deixou o link para inscrição ali no chat, aqui no chat do evento no YouTube. Shalab, vamos lá para a nossa bateria de perguntas aqui dos participantes. Perguntas muito interessantes. Eu queria começar aqui pela da Patrícia Amorim. Ela quer saber se todos os processos de RH estão automatizados, e se não, quais não estão ainda? Um que não está automatizado é a admissão digital. Então, esse é super relevante. Eu mencionei aí o ano passado, só aqui no Brasil, mais de 26 mil contratações. A gente está nesse processo e deve entregar toda a parte de admissão digital até o fim do primeiro semestre. Então, essa é uma parte que a gente realmente está olhando, e você tem algumas outras rotinas de RH em unidades produtivas que são fundamentais que elas fiquem lá. Então, às vezes, a compra de vale-transporte com empresas locais, tem itens que, às vezes, não fazem sentido serem digitalizados de forma imediata. Então, a gente realmente priorizou aqueles que eram de forma ampla aplicáveis a todas as áreas de negócio, mas tem alguns, sim, que ainda não. Mas, no geral, recrutamento, carreira e desenvolvimento, sucessão, remuneração, gestão de performance, feedback contínuo, tem uma série aí, acho que a grande maioria está, sim, digitalizado, e não que não tenha margem para melhoria, mas fica aí os nossos RHs locais na ponta. Tem, inclusive, alguns de saúde também que a gente está, né? Não esses aqui de você buscar uma carteirinha ou o número da sua, do seu plano, mas, por exemplo, até de receber os seus atestados de forma eletrônica, via WhatsApp. Então, imagina nesse momento de Covid, de você poder fazer isso. Então, a gente já está vendo alguns elementos aqui, ou até de reembolso educacional, a gente agora está recebendo via WhatsApp, isso gera um chamado e vai para o nosso centro de serviço poder otimizar. Então, novamente, a gente tem uma jornada que a gente precisa também expandir para outros países, né? Essas rotinas também são muito específicas e por vezes, a gente precisa fazer um trabalho em loco. Então, tanto na Turquia quanto no Oriente Médio, acho que tem ainda algumas oportunidades. Mas, no geral, a gente fez o quê? Criou
de forma sustentável uma arquitetura que permite a gente escalar, né? Então, a gente tem a plataforma de fluxo digital. Se eu vou atender benefício, remuneração ou qualquer outro tipo, a plataforma e o método do cliente, nosso colaborador, poder solicitar, ele já está em place. E, então, a gente consegue ir somando novos serviços a todo momento. Maravilha. Uma pergunta que vai encaixar perfeita aqui nessa dinâmica de resposta que você trouxe é a da Gleise Domingues. Ela pergunta aqui, como tornar essa relação digital mais humana, sem criar um distanciamento? Super relevante. De novo, acho que a forma como a gente até pede as coisas, eu dou um exemplo aqui da nossa Flor, nossa assistente cognitiva, ela é super amigável. Você fala oi com ela, fala oi, Wellington, senti falta de você, entendeu? Já estava com saudades, na verdade, o que ela fala. Então, acho que você pode sim programar, existe muito bias ou vieses na programação de inteligência artificial e não precisa ser formal. Ela pode ser, de alguma forma, um reflexo da sua cultura, se ela é ou não formal, aí vocês têm que avaliar, mas a nossa é menos formal e a gente está lidando com um público menos formal. Então, por que não tornar esse relacionamento mais humano? Né, de fato. Então, acho que, de novo, isso tem a ver com cultura, não tem a ver com tecnologia. Se você pensou no seu colaborador e se está atendendo bem, a diferença é que ele vai receber isso de forma automatizada versus ter que ligar num call center, mas é humano do mesmo jeito. Faz todo sentido. Muito, muito interessante. Agora, a pergunta do Germano. Da B-Tools, ele quer saber aqui quais ferramentas de tecnologia são usadas no RH da BRF. Imagino que várias, né? Mas as principais que vocês usam, né? Tecnologias, inteligência artificial, RPA, fluxos digitais. Eu posso falar de algo, eu acho que, né, falando, sendo pragmático ali, a gente teve grandes parceiros ao longo do caminho, tem grandes parceiros nessa jornada. Uma delas é a SAP, que a gente usa os módulos do SuccessFactors, então, todos esses módulos que eu mencionei do SuccessFactors, e recentemente a gente teve um projeto super relevante aí para digitalizar as rotinas também com a IBM. Então, duas empresas de porte, acho que a altura da BRF para nos servir entendendo toda essa complexidade. E tem inteligência artificial por trás, então a gente melhorou, né, adicionou ainda mais conteúdo dentro da biblioteca da nossa Flor que já existia, mas tem outras, o ServiceNow, que é uma funcionalidade, ou na verdade é uma plataforma de você usar aí para transações digitais. Então acho que tem várias tecnologias ali, eu estou à disposição, tem gente do nosso time de centro de serviços, se vocês depois, quem se interessar, querer fazer benchmarking, a gente tem realmente um time, um centro de serviços compartilhados em Itajaí, que é de primeira mesmo e está sempre buscando essa eficiência e foi um grande parceiro junto com o TI nessa nossa jornada. Muito bacana. Agora, pergunta da Michele Ferreira, que ferramenta que vocês utilizam para avaliação de desempenho? E considerando a pandemia, mudou algo na rotina de avaliação de desempenho ou não? A ferramenta, de novo, a gente, em vez de falar de ferramenta, a gente está falando de plataforma, porque a plataforma do nosso é o SAP SuccessFactors. Então, todos esses módulos, eles, né, trazendo essa complementariedade, a gente implementou o módulo de performance no final do ano e está, nesse minuto, passando pelo ciclo de avaliação de 2020. Então, ele não foi concluído. Obviamente, muito mais simples dos colaboradores imputarem os seus resultados, como isso traz também todas as metas e faz uma comparação dos atingimentos. E agora, a gente está num momento de calibração, ou seja, os gerentes submeteram, os colaboradores já haviam enviado, e agora a gente está nessas discussões com os nossos líderes BPs, puxando essas conversas maduras, garantindo que todo mundo está com a mesma régua de avaliação para depois, meados de março, aí a gente poder comunicar os resultados e, posteriormente, quem for elegível a bônus já passar por esse ciclo de bônus ali, seja de PLR ou de bônus a curto prazo. Então, a gente está no meio desse ciclo, mas muito mais humanizado, eu diria, e eu acho que a troca da plataforma vai estar permitindo que a gente escale isso para os nossos 90 mil colaboradores. Muito mais difícil você fazer gestão de performance ou avaliação de desempenho na linha, o que a gente está fazendo, e já começou com alguns pilotos, mas, eventualmente, todos
colaboradores, inclusive os operacionais, terão essa avaliação de desempenho de uma forma mobile, que facilite realmente que ele entenda. Então, realmente, acho que está nos preparando para um sucesso ainda maior com relação a toda essa temática. E, claro, quando você troca de sistema, acho que você pode revisitar as perguntas, pode fazer, acho que, novas considerações. Então, o nosso time aí de gestão de talentos, que também está olhando para cultura e engajamento, eles também, de alguma forma, conseguem trazer novo conteúdo, novos treinamentos, ou garantir que os nossos gestores estão fazendo uma avaliação de desempenho melhor, para que também, na nossa pesquisa de engajamento, a percepção que a avaliação de desempenho seja bem vista pelos nossos colaboradores. Então, quando a gente fala de meritocracia, não adianta você falar, chegar no final do ano e ter a percepção que foi avaliado de forma incorreta ou injusta. Então, acho que tudo corrobora para que a gente continue subindo nesse aspecto. Já teve melhorias do ano passado para esse e espera ainda mais em 2021. Maravilha. Agora, a pergunta da Adriana Fonseca, ela quer saber qual foi o processo de RH que vocês tiveram mais dificuldade na implantação da transformação digital, né? Acho que não necessariamente da transformação digital, mas da implementação. O de recrutamento é um extremamente complexo, né? Você tem que aí garantir desde cláusulas de aceite de LGPD no momento que todo mundo está fazendo o cadastro dentro do seu próprio site, mas todo esse fluxo diferente, e às vezes aqui a gente tem envolvimento do nosso time de saúde, como eles passam por uma pré-triagem, vão para gestores, e também faz a implementação de um módulo, não é nenhum módulo, mas uma ferramenta ou de avaliações psicométricas. Então, como eu disparo avaliações para os diferentes cargos, então um mapeamento, né, de tudo quanto é cargo na companhia, foi também revisto, porque no momento que eu tenho aí o meu org chart e publico a minha vaga, eu não quero pedir para o gerente novamente qual é o job description ou quais são as principais competências. Um técnico de manutenção sênior é um técnico de manutenção sênior. Então, acho que uma sinergia muito grande com o nosso time de remuneração, time de talent management, para azeitar tudo isso para consumir os dados, né? E aí você tem diferentes processos em diferentes países. Fazer isso para mais de 5 mil cargos que existem na companhia foi um super desafio aí. Então, foi o último módulo a ser implementado da primeira fase, e aí já na segunda já implementou o de performance. Então, ele ficou ali, a gente fez o rollout dele em agosto, na verdade. Então, recrutamento foi um grande desafio aí. A gente enxerga como admissão também, quando você fala de e-social, envio de verificações, de número de PIS, PASEP, tem tantas... a gente tem muita necessidade de verificar uma série de elementos durante um processo admissional. Então, esse também está sendo super complexo, a gente está fazendo o cuidado necessário, mas também garantindo que vai ser simples. Tudo isso está no background, então não é só coletar o documento e depois o nosso time do CSC, do Centro de Serviço, vai ter que olhar aquilo lá na unha. Então, como a gente já vai direto ao sistema do e-social, já verifica algumas coisas, checa na Caixa Econômica ou com a Receita, vê se o CPF está ou não ativo, tudo isso é importante. Por quê? Porque a gente quer pagar a pessoa no final do mês de forma adequada e garantir que a gente está em linha com todas as necessidades de reporte. Então, acho que esses dois são complexos. Então, para uma empresa mais simples, eventualmente não tanto. No nosso caso, eu acho que exigiu um pouco mais de tempo. Maravilha. E agora a pergunta da Gabriela Braz, bem em linha com a pergunta da Adriana, é como vocês administram as eventuais dificuldades que alguns candidatos podem ter com a tecnologia para se inscrever e participar de vagas? Super relevante o tema, né? Acho que a parte de quando você assume que ao digitalizar você automaticamente incluiu. E não é necessariamente o caso. Então, a gente também está revisitando o site, está garantindo que, e perguntou para os nossos fornecedores como que eventuais softwares de leitura de tela funcionariam para garantir a acessibilidade. Então, acho que tem aí um longo caminho para seguir. A gente garantiu isso com o nosso colaborador, com os nossos fornecedores, mas também eu acho que tem alguns espaços de melhoria para pessoas que eventualmente nem possuem esse software, né? De eventualmente ligar um botão e que possa, mas
honestamente, a gente tem um. Eu vou dar um exemplo aqui. Eu acho que é, de novo, voltando àquele drink your own champagne, ou eat your own dog food. A gente tem uma recrutadora com uma deficiência visual e a gente pede para ela todo momento testar. Então, a gente tenta ser inclusivo, mas perguntando, né, colocando as pessoas que estão ao centro ou que possam ser impactadas para elas testarem. Então, acho que essa é uma preocupação que tem que ter de forma continuada com relação à acessibilidade. E aí a acessibilidade não é tratada da mesma forma. Então, de repente, o meu site de recrutamento, ele tem, sim, possui acessibilidade, mas a avaliação psicométrica que a gente usa de um outro provedor que está integrado, ele não tem essa facilidade. Então, ele pede, às vezes, para uma avaliação entre duas figuras, né, que estão na tela. Então, a gente também coloca ali um disclaimer que se a pessoa tem alguma deficiência, alguma necessidade especial, que entre em contato com o nosso time de recrutamento para a gente, eventualmente, abrir mão desse requerimento ou encontrar outras formas de avaliar suas competências. Então, acho que esse é o tipo de cuidado que a gente está tentando buscar. E, de novo, nesse mundo de diversidade, de inclusão, é ser transparente. A gente não sabe tudo, então, mas a gente está aberto a ouvir e a tentar acomodar para ter, de fato, permitir que essas pessoas possam se sentir incluídas ao se aplicarem e, né, se desenvolverem na nossa companhia. Maravilha. Agora, mais uma pergunta aqui da Adriana, bem interessante. Ela quer saber de você qual conselho você daria para uma área de TI que não está atenta a essa transformação digital, ou seja, que ainda insiste que a intranet é a melhor ferramenta de comunicação. Acho que fale com outras empresas e falem com outras áreas de TI que hoje se tornaram protagonistas e que estão agregando ainda mais valor para os negócios de suas companhias, para ver como eles podem também embarcar. Quando a gente, eu escuto isso, eventualmente, voltando lá, aquele temor da mudança. Ah, vai ter muito trabalho, tem tecnologia nova, talvez o nosso time não esteja preparado para isso. Então, acho que é discutir abertamente, mas, no final, essa é uma decisão de negócio. Então, não é TI que determina se a transformação precisa acontecer, não é RH que fecha. Eu acho que os três sentados à mesa vão chegar em soluções que beneficiem a todos. Um TI que fica para trás, eventualmente, amanhã, corre o risco de, né, ser outsourced. Então, para que eu preciso de um TI se amanhã eu começo, as minhas ferramentas não mais atendem o mundo dos negócios? Isso se aplica ao RH ou qualquer outra tecnologia. Quando a gente fala de cloud, fala, legal, ó, liga o botão e está implementado. Então, o time de TI vai verificar só a segurança. Então, eu acho que embarquem nessa jornada sem medo. É a forma mais pragmática de realizar isso. Também tem um ponto aí, né, Shalabi? A questão da área de TI está tendo uma resistência à transformação digital, pode ser um sintoma de algum problema cultural mais sério, né? Porque é uma área que geralmente tem como característica estar mais antenada a mudanças tecnológicas. Não sei se você concorda com isso. Sem dúvida, eu acho que daí você consegue separar um TI que está focado realmente em inovações e um que está mais focado, olhando para a infraestrutura de base, só garantir que os sistemas atuais vigentes rodem sem nenhum tipo de ataque cibernético, ou seja lá qual foram os problemas que eles necessitam, né? Uma coisa simples até de conseguir emitir nota fiscal para garantir que os seus carros saiam para a rua e possam fazer as entregas. Mas, eventualmente, é o recado ali para o CIO de como começar pequeno, né? Esse negócio do começar pequeno, a gente fala dentro de casa, mas está para o time do TI também. Então, como olhar para pequenas transformações, não necessariamente de já chegar com esse caminhão ali a montar um lab, né? A gente já tem um lab aqui, a gente tem um time de TI sensacional. Então, eu não posso reclamar ou falar, pelo contrário, eles foram fundamentais no sucesso, em viabilizar, encontrar maneiras, complementar eventuais falhas que a gente, ou omissões que houveram no momento de você fazer o discovery, muita coisa você ainda não tem visibilidade. E às vezes surge um novo requerimento, e essa parceria com o parceiro fala, legal, Shalabi, só que essa parte aqui não estava no escopo. TI, como a gente se ajuda, porque essa parte aqui é realmente fundamental. Então, você não para o projeto inteiro, mas está junto com eles para tentar encontrar uma solução. Então, comece pequeno, né? Envolvam eles, ou até, de repente, o processo de education, de
de aprender novamente começa pelo time de TI. O que é Agile? O que é Design Thinking? Como que os times de TI comecem a olhar para isso? Eu acho que eles vão ganhar uma proximidade e relevância muito, muito grande com seus respectivos negócios em adotar essa postura. Maravilha. É, uma coisa interessante aqui para acrescentar é a questão de que, apesar do processo de transformação digital ter que ser universal dentro da empresa, a área de TI ela tem basicamente dois escopos, né? Ela tem o escopo helpdesk/manutenção, que é um trabalho de repetição de rotinas, essencialmente, e ela tem o trabalho de otimização de processos e programação, né, de sistemas, né? Eu acho que são dois mundos que também têm uma velocidade diferente de contato com tecnologia, né? O helpdesk e a manutenção são áreas mais de suporte, com uma característica mais operacional, geralmente, né? Ao passo que, no outro lado, você tem uma característica de estar mais up-to-date com tecnologia. Você acha, Shalab, que essa separação de agendas também pode ser um caminho para uma empresa talvez menor, que não tem uma área já organizada dessa maneira, organizar o organograma melhor? Você acha que poderia ser uma alternativa? Eu acho que cada empresa sabe o que é melhor para ela, mas claramente até os recursos que são necessários de um lado, eu acho que, né, você colocou help desk manutenção, tem todo um time de infraestrutura de forma mais ampla que ajuda a todos os sistemas da companhia a rodarem, o que já está implementado, né, mas você tem aí gestão de acessos, depende da complexidade, isso daí se torna gigante. Né? Mas acho que uma coisa super bacana da forma como o TI está estruturado aqui é que você tem business partners de TI, né, gerentes de TI para cada uma das diretorias ou das vice-presidências que atendem. Então, o meu gerente de TI é diferente do gerente de TI da área comercial. Aquele gerente de TI que está suportando o RH ou toda a nossa vice-presidência, ele está focado nisso. Então, ele está ouvindo isso, ele entende daquilo e ele vai buscar, seja onde for, dentro do time de TI, outras áreas correlatas que possam nos ajudar. Então, em determinados momentos, todo mundo vai ser tocado, seja de subir um novo servidor, a parte de testar isso daqui num ambiente de teste para depois subir para a produção. Enfim, então, acho que precisa ter essa sinergia. Mas, de repente, quem são essas pessoas, esses pontos focais de TI que estão olhando e estão sendo parceiros das diferentes áreas de negócio, é um bom ponto de partida para que eles entendam e aí também olhem de forma mais sistêmica, qual vai ser a arquitetura do futuro e permitir que todo mundo compartilhe. Então, eu dei um exemplo de ServiceNow, não só a área de RH que usa ServiceNow. Então, esse é um fluxo digital que está sendo usado pela controladoria, pela tesouraria, pelo finanças, uma série de outros serviços podem embarcar. Então, acho que é mais simples do que parece, precisa de um pouco dessa integração para o negócio dar certo e maximizar investimento. Muito bacana, muito bacana. Agora, pergunta da Alba Torres. Ela quer saber aqui, dentre todas as ações realizadas, qual você destacaria como ter sido essencial para o engajamento de toda a empresa nessa transformação digital? Repete, por favor, aqui. Desculpa. Ela quer saber, dentre todas as ações que vocês fizeram, qual que você destacaria que mais foi efetiva para engajar a empresa, para engajar toda a maior parte da empresa na transformação digital? Eu acho que tem momentos, né? Você não engaja toda a empresa na transformação digital do dia para a noite. Eu acho que tem um trabalho silencioso que, eventualmente, ele ocorre num grupo menor, que você tem o buy-in de executivos, entende isso, veja se o business case para de pé, ajuda de TI, suprimentos, tudo isso para colocar de pé e iniciar uma jornada. A gente falou de montar times multifuncionais, convidar as pessoas para o baile, então, de repente, interessados, seja do RH nas pontas, diferentes localidades, e todo mundo que vai fazer parte dessa jornada, né? Mas, no momento certo, fazer esse processo de gestão de mudança, né? E não é soltar só a nota via e-mail e achar que todo mundo já abraçou a implementação. Então, gestão de mudança é fundamental. O que, que muda para a vida de cada um dos impactados? Às vezes, a gente está falando de eficiência, a gente está falando de, eventualmente, eliminar um posto na ponta, mas se a gente comunica isso cedo demais, a pessoa desespera e fala, vamos me mandar embora. Negativo, a gente quer realocar essa pessoa para uma outra área, mas aquele trabalho em si, esse trabalho está sendo digitalizado e, eventualmente, vai centralizado. Então, acho que
pensar em gestão de mudança como um contínuo, entender quem são esses players, o que eles precisam receber ao longo do caminho e não assumir que aquela uma única nota engaja todo mundo. Então, acho que é monitorar através desses KPIs que você comentou também. Não tem bala de prata em transformação digital, é, né, trabalhinho 1% better every day, que eu acho que acaba gerando tudo isso. E aí todo mundo se sente parte desse jogo, não veio uma avalanche, né? Aprender tudo do dia para a noite assusta qualquer um. Então, acho que isso é fundamental. Muito bacana. Agora, uma pergunta da Flávia, aqui da Cooper Citrus. Ela quer saber como engajar os profissionais de operações com o mundo digital, pensando que eles não têm acesso a computadores. Eu sei que você já respondeu um pouco no começo do evento a questão daquele primeiro pilar, né, da implantação, mas se você pudesse detalhar, dar uma recomendação mais direta para ela, né? Cooper Citrus é uma cooperativa de cítricos, né, do interior de São Paulo, então imagino que a área de operações dela deve ser bastante grande, a base da pirâmide, com bastante pouco acesso a dispositivos, né? Eu acho que computador, eventualmente não, mas todo mundo tem acesso ao dispositivo pessoal, ao seu celular. Então, como que você cria serviços que permitam que essa pessoa navegue no seu próprio celular, seja quando ele encontrar um hotspot de Wi-Fi, e priorizar os serviços que são mais importantes para ele? Então, não sei aí as necessidades, mas acho que, similar aos nossos operadores, eles querem ter uma folha de pagamento, eventualmente vão assumir um financiamento, né? Financiar uma televisão, pedem aí esses comprovantes, facilita e comece com itens que são relevantes, que são de maior volume para ele, né? Desmistificar a tecnologia e tentar encontrar esses meios, né? Falar, vou mandar para o seu e-mail, não abra o e-mail. Então, tente encontrar uma outra forma de disponibilizar, porque a gente até no recrutamento operacional, às vezes tem que criar o e-mail para a pessoa receber, mas a gente também cadastra o celular dele. Está ativando agora de comunicar via SMS. Então, prefere via e-mail, prefere via SMS? E ele mesmo coloca lá, a gente reduziu o número de campos, por exemplo, que ele tem que preencher, né? Então, tem um quick apply, você dá um nome, sobrenome, mais 3, 4 informações e, pum, foi. Você vai falar com ele e, eventualmente, pode coletar mais informações. Então, a gente está à disposição, tá? Acho que a gente quer ajudar no final, se tiver alguma coisa mais específica, eu deixo aqui... via ForSales o meu e-mail, eu acho que de alguma forma a gente direciona. Eu acho que o papel da BRF nesse mundo agro e perante companhias nacionais é também de compartilhar. Uhum. A gente está na jornada, a gente pode estar ensinando alguma coisa e quer aprender com outras. Então, acho que é essa humildade de toda hora trocar figurinhas, eu tô super aberto a isso. Muito bacana, muito bacana. Agora, a última pergunta do evento de hoje é da Lilian Andreia, tá? Ela quer saber quais foram os principais desafios tecnológicos para adequação à LGPD. A gente teve pouco desafio tecnológico, eu diria, para a implementação do LGPD. Eu acho que já o LGPD não é novo, né? Ele somente entrou em vigor. E no final das contas, a gente também tem um time aqui de propriedade intelectual, de compliance e essa parceria com os nossos fornecedores, novamente, fundamental, porque essa é uma pergunta que não necessariamente o RH precisa responder sozinho. Como que a tecnologia que a gente utiliza está assegurando o cumprimento do LGPD? E eu não diria que não é só o LGPD. Se você está em companhias maiores e, eventualmente, o Brasil é a base, a gente também tem que se preocupar com o GDPR na Europa e outras leis gerais de privacidade ao redor do mundo. Então, o que a gente acabou fazendo junto com esses grandes provedores, garantindo que isso de fato estava ocorrendo, tem o time de gestão de acessos que novamente pode revisitar a quais transações, diferentes pessoas no RH. Então, não é porque você está no RH que você tem acesso a todas as informações do RH. Então, acho que tem maneiras de você olhar isso e começar a minimizar alguns riscos do LGPD. Uma coisa é falar, legal, Xalab, você está com grandes companhias e estava olhando isso, então olhou de forma simples, os sistemas deles já foram criados em plataformas super seguras, tem um time de TI robusto, a gente está começando do zero e tem um monte de processo manual aqui. Então, acho que é olhar realmente que tipo de dado
que o LGPD necessita que você assegure, o que é de fato sensitivo, quem tem acesso a isso hoje e que tipo de medidas, né, ou passos vocês começam a tomar para começar a mitigar cada vez mais o risco. Eventualmente, ele não se torna zero do dia para a noite, mas você sai de 20 pessoas tendo acesso para 10 pessoas tendo acesso, começa a olhar para a reorganização de uma forma mais pragmática, né? Como que os currículos são recebidos, vai para uma caixa central, em vez de ficar circulando com informações que muitas vezes os próprios candidatos colocam, seja idade, orientação sexual, seja lá mais o quê, que às vezes a gente não tem. Então, às vezes, no intuito de compartilhar um currículo de uma pessoa que mandou para a VRF, eu quero compartilhar com outro de fora, eu já estou infringindo e eu não coletei a aprovação dessa pessoa. Então, acho que é tomar esses pequenos cuidados. Eu acho que é um bom ponto de partida. Maravilha, Shalab, muito bacana. Queria agradecer a todo mundo que perguntou, que participou aqui até o final, foram muito boas as perguntas. Agradecer principalmente ao Shalab por ter dedicado aí uma hora e meia aí da semana para vir aqui com a gente e compartilhar experiências. E antes de passar a palavra para o Shalab fazer um fechamento aqui para nós do programa, eu queria convidar todos que ainda que estão no ar para se inscrever no programa da semana que vem. Como eu mencionei, vai ser com a Camila Almeida, da diretora de RH da Azul. Eu, particularmente, conheço bem o contexto da Azul. É uma empresa extremamente, com uma cultura extremamente rica, tem muita coisa para ensinar para nós em termos de governança, de gestão de cultura. Então, acredito que vai ser um evento incrível. Shalab, eu queria aqui te devolver a palavra para você fazer um fechamento aqui para nós. Só agradecer a iniciativa, a todos que puderam e que vão ainda assistir isso, reforçar o compromisso da BRF com qualidade, integridade e segurança, um orgulho nacional que está presente aí de novo em 130 países. E eu convido vocês a, de repente, olharem e lerem um pouco mais sobre a nossa visão 2030, que pretende triplicar o faturamento e o tamanho. Então, acho que muita oportunidade para tantos talentos aí no Brasil, afora, não só nesse eixo Rio-São Paulo, que por vezes se beneficiam mais dessa concentração de empregos. E espero que vocês amem os nossos produtos. A gente está saindo com cada vez mais produtos saborosos, práticos aí e de altíssima qualidade. Então, um grande prazer aí servi-los e nos vemos em breve. Maravilha, Shalab. Muito obrigado mais uma vez. Obrigado a todos vocês e até quinta-feira que vem. Um abraço a todos.